Boa tarde, Itapipoca. Estamos com o Giovanni e o Heliberto. Gente, pensa nos caras de moral, de caráter. Aqui, ó, a gente vem. Se não tiver defeito, eles falam na hora. Não vai comer o seu dinheiro, não vai enrolar, dizer que foi isso. Por isso que Deus abençoe eles. Que nunca fale freguês, porque os homens são os homens de responsabilidade. Até eu vim aí, só dizer que era tinta, não tem problema. Se fosse outro, ia cobrar sei quanto, dizer que tinha defeito. Não tem defeito. Agora eu vou passar a palavra para o professor Giovanni. Cliente aqui satisfeito, vamos cliente satisfeito aí da tomação, viu? Aqui na rua do de Caxias, aqui próximo ao Platonato, só procurar a gente aqui. Tem aqui tanto a mim, o professor Giovanni, o Heliberto, o Enéas, o nosso amigo Afrânio aqui, a Gisele para poder atender aqui o pessoal. Pode vir, se tiver defeito, a gente diz, se não tiver também pode levar. Tá satisfeito? Estou satisfeito, estou muito alegre. E eu vou dizer, pá, vocês estão de parabéns, porque não é todo mundo que fala um serviço desse, né? Porque tem uns que dizem, é isso, quando vai dar fé, dá 200, dá 300. E aí vocês não, se não tiver defeito, não tem defeito. Se tiver, fala na hora. Por isso que tá em primeiro lugar na cidade da Itapipoca, porque trabalha com honestidade. E primeiro lugar é honestidade. Parabéns para vocês aí, ó. Tamo junto. Boa tarde a todos.